É um pouquinho do xadrez, tá? Um pouquinho da parte teórica, é só uns 5 minutinhos para a gente relembrar. Eu sei que já tiveram xadrez, né? Desde lá do fundamental, só para a gente lembrar, tá? Olha lá, estão vendo aí educação física xadrez. Então, o professor vai explicando para vocês rapidamente, para quem já sabe mexer as peças, quem não sabe. Então, o xadrez ele é considerado aí é um esporte porque existe campeonatos do mundo todo, tá? Existem regras oficiais, torneios internacionais, etc, etc. É um jogo que conta habilidade, controle emocional, conhecimento, raciocínio. Então, ele não é considerado um jogo de azar, tá? Tem que ter rapidez, estratégia, raciocínio lógico. Quem está acostumado a jogar, é claro, né? Suas habilidades aí vão aparecer mais. É um jogo, então, que surgiu há mais de 2000 anos. Conta-se que lá na Índia tinha um rei indiano que ele estava com depressão. Aí uma pessoa chegou lá com um tabuleiro e mostrou o jogo de xadrez para ele. Quando mostrou o jogo de xadrez para ele, foi jogar tal. E na época chamava chaturanga, que significava quatro reis, tá? E ele sarou da sua depressão. Na época, então, foi criado então no século VI, olha lá, tinha peões, cavalo, carroça e elefantes, tá? O xadrez ele é considerado um jogo de batalha, um jogo de guerra. Esse que a gente vê em filmes, né, medievais, onde tem lá um rei, a dama, a rainha, tem o bispo, tem os soldadinhos que vão na frente para lutar. Conhece, gente? Já viram algum filme assim? Tipo Troia, tipo. Tem vários filmes, né, gente? Que são assim. Então, eles se encontram lá num campo, eles vão guerrear. Tá? Vão guerrear. Legal? Então, esse é o nosso xadrez. É um jogo que você tem que raciocinar bastante, tem que pensar suas jogadas. Cada peça do xadrez, ela se move de uma maneira, tem seu papel aí no castelo, vamos dizer assim, né? Não é igual o jogo de dama, que é mais simples. O jogo de dama, todas as peças se movem da mesma forma. O xadrez, gente, cada peça, ela se move de um jeito diferente. Por isso que existem milhares de opções. Aqui já algumas regras. A branca sempre começa, depois só a negra. Branca, negra, branca, negra, até o final, tá? A nosso campo de batalha, ele é, né, realizado em um tabuleiro, que chama jogo de tabuleiro ou jogo de salão, né? Cada jogador tem 16 peças, né? E eles vão se encontrar lá no meio do tabuleiro para guerrear. Olha só. Que mais? Que mais? Que mais? Nós temos aí as colunas, as fileiras e as diagonais. O que que significa isso, meu povo? Coluna é quando a gente se refere às verticais, que é onde está a nossa flechinha ali para cima. A horizontal, quando está deitada a nossa flecha. E também a diagonal, quando ele vai de forma diagonal. Tem a diagonal branca e tem a diagonal negra. Beleza, gente? Tá aí, tudo bem? Beleza. Vão dizendo aí no chat, pode abrir o microfone quem quiser tirar alguma dúvida. Legal? Então vamos lá. Os nossos personagens, vamos dizer que os nossos personagens vivem num castelo protegido lá, né, pela torre e tal, pelo castelo. As brancas sempre iniciam um jogo. Então nesse jogo de hoje, as brancas vão sempre começar. O rei tem uma dama, tem duas torres, dois bispos, dois cavalos e 8 peões. Não é peão, não, é peões. Olha lá a posição inicial. Professor, eu preciso saber dessa posição? Hoje não, porque o sistema vai colocar já pronto para a gente. O que é movimento? É quando eu tiro uma peça do lugar, eu desloco a peça. Captura é quando eu elimino uma peça adversária, eu como ela, eu mato ela, porque isso aqui é um jogo de batalha, não é? Então vamos lá. Personagens,
O principal peça do xadrez é o rei. Se você capturar o rei adversário, você ganha o jogo na hora, tá? Só que o rei, ele tem movimentos limitados, ele só pode andar em uma casa, né? Olha lá, ó. Onde está em vermelho ali é que ele pode ir. Todas as peças de xadrez podem ir para frente ou para trás, somente o peão que não pode voltar, tá? A rainha é a peça mais poderosa, ela é a mulher do rei. Então, por que é mais poderosa? Porque ela pode andar quantas casas quiser, na diagonal, vertical e horizontal. Tá bom, gente? Olha lá quantas opções a nossa dama, nossa rainha tem. Ok, babies? A rainha é a peça mais poderosa. Depois vem a torre, que significa, então, castelo. É ela que vigia e protege o nosso reinado, né? Ela anda na vertical ou na horizontal, quantas peças ela quiser, para frente e para trás. Ela não pode. Opa, sai, corona. O bispo, ele representa a sabedoria, religiosidade do nosso castelo, né? Religião. Ele anda diagonais, né? Quantas casas quiser, para frente e para trás. Nós temos dois bispos, um anda na casas pretas, outro na branca. Tá bom, gente? O cavalo, ele é o único do xadrez que pode saltar sobre outra peça, tá? Só que ele também tem os movimentos estranhos. Ele anda em L, isso mesmo. Então, ele anda em L, três casas. Ele é obrigado a andar três casas. Cavalo, cavalo. Sílaba, três palavras, três frases, três sílabas. O peão, ele significa o soldadinho que vai para frente. Nós temos oito peões, tá? Ele é corajoso, só que ele só movimenta-se uma em uma casa para frente. Ele não pode voltar, tá? E ele só captura, ele só come, ele elimina outra peça do adversário na diagonal. Ou na diagonal direita ou na diagonal esquerda. Tá? Então vocês estão vendo aquele peão branco ali, ele pode capturar aquele peão negro, ou da direita ou da esquerda. Tá? No xadrez é diferente, não tem esse negócio de capturar mais que uma peça, não. O xeque é quando você coloca ataca o rei adversário, mas ele pode se defender. Já o xeque-mate. Xeque-mate não existe saída. E a gente diz que acabou o jogo. Galera, isso aqui foi o básico, né? Eu acredito que vocês já saibam jogar, tá? Essa aqui é o campeonato que acabou agora há pouco, do primeiro C. Agora eu vou fazer uma sala só com o primeiro B. B que é vocês. Só que o professor, vocês vão ter que se cadastrar nesse site. Presta atenção agora. Agora a tarefinha é meio chatinha. O professor vai colocar para vocês aí, bate-papo, o link do site. Então, clicar. É a sessão que nós vamos cadastrar vocês juntos aqui para ninguém errar. Quem já entrou no site, coloca eu no chat. Quem já entrou nesse site? Clicou aí. Quem já clicou? Caio já entrou. Maria Eduarda já entrou. Quem mais? Quem mais? Só. Giovana, Gabriela, Alisson, beleza. Agora, o professor vai colocar esse tutorial aqui para vocês entenderem, tá? Esse Mas cara não tem aqui, uma. ele está explicando como que vocês vão se registrar no site da Lichess. Por quê? Todo site, hoje em dia, que você entra, se você quiser usar aquele site, ele pede para você criar um login, uma senha, não é assim, gente? O Lichess também. Quando você entrou no Lichess, vão fazendo junto comigo. Pera aí. Ó, lá do lado direito tá escrito entrar. Deixa eu marcar aqui para vocês. Ó, lado direito aqui, ó, tá escrito entrar. Vocês estão vendo? Vocês vão clicar ali entrar. Ó, entrar. É, deixa eu sair daqui um pouquinho. Não, beleza. Você vai chegar nessa página. Você vai clicar em entrar. Como eu já tenho uma conta. Ó, entrar. Se você tiver cadastrado, você vai preencher isso aqui. Como vocês não estão cadastrados, é a primeira vez que vocês estão entrando,
vocês vão clicar lá embaixo em registrar, gente. Olha aqui comigo. Ó, o professor está fazendo uma flecha aqui para ninguém errar. Registrar. Conseguiram? Olha lá. Gente, eu vou fingir que eu não tenho, tá? Vou tirar tudo aqui. Eu vou colocar em registrar. Você vai criar um nome de usuário, por exemplo, Alan Marques. Ó, esse nome do usuário, gente, às vezes ele não passa. Por quê? Porque esse site LeetJazz aqui, ele é feito no mundo todo. Tem usuários, tem muitos milhares, não sei se, né? Então, às vezes você vai colocar em um que já existe. Então, você tenta fazer uma coisa bem diferente aí. Não pode ter espaço, não pode ter caracteres diferentes, ser cedilha, essas coisas, tá? Ele é internacional, então vocês vão colocar aí só caracteres conhecidos, não, tudo junto. Xadrez, tá? Por exemplo, cria uma senha qualquer a gosto de vocês. Isso. A senha é uma senha que vocês não podem esquecer, tá? A senha de vocês. E o e-mail, presta atenção. O e-mail tem que ser de um e-mail que vocês sempre usam. Por exemplo, Gmail, tem gente que coloca, gosta do Outlook, Hotmail. É um e-mail que você vai ter que ir lá depois e acessar a caixa de entrada. Então vocês vão pôr aí, ó. Serve tanto para o tablet quanto para o celular, quanto para o computador, tá? Eu estou pelo computador, eu acho mais fácil. Então você vai entrar no seu e-mail. No meu caso, eu criei um e-mail para ensinar a vocês a entrarem, tá bom? Espero que eu tenha acertado o e-mail, acabei de criar. Você vai selecionar todas as opções que. Ó, essas quatro caixinhas que estão embaixo, é obrigatório você colocar, deixar elas verdes, ó. Tem muita gente que não, que erra por isso. Coloca verde. Concorda, né? Com tudo aqui que eu li. Depois você vai clicar em registrar. Quando você aperta em registrar, vai aparecer Já está assim, pedindo ó. para você. Verifique seu e-mail. Se aparecer por um acaso, para você aí, não sou robô. Tem alguns navegadores que perguntam como forma de segurança. Aí você clica, não sou robô. Aí ele vai, tem uns que pede para você clicar em figurinhas de barco, figurinhas de bicicleta. Você tem que clicar em todas lá e aperta em aceitar. Aqui, depois que você fizer isso, ele vai fazer o quê? Você vai ter que entrar no seu e-mail, na caixa de entrada, ó. E agora vai pedir para você verificar o seu e-mail. Então você vai no seu e-mail, eu já deixei o e-mail aberto. Ó, esse rapaz aqui, ele usou Gmail. Quando você entra no seu e-mail, na sua caixa de entrada, você vai procurar um e-mail que está escrito LeetJazz. Pode ser que ele esteja na parte principal, na social, promoção. Às vezes ele pode estar também na lixeira, pode estar também no spam, tá, gente? Olha só. O e-mail aqui desse rapaz, ele já achou, olha lá, o professor vai grifar aqui, ó, leetjazz.org, está escrito, confirme sua conta no Leetjazz. Quando você fizer isso, você vai clicar em cima. Chegou, ó, lichess.org. Você vai clicar? Agora você vai clicar no link que está dentro do e-mail e pronto. Nessa continha e pronto. Pronto. Agora, presta atenção aqui. Quando você fez isso, já criou sua conta. Aí você vai entrar de novo aqui no leetjazz.org e vai fazer o registro, vai fazer o login. Clica aí de novo. Agora você vai clicar lá em login. Professor, mas e agora? Como é que nós vamos entrar no campeonato? O professor vai criar agora, ó, uma sala só para alunos do primeiro B. Então, eu vou colocar aqui, ó, torneio primeiro B. Tá? Eu vou colocar tempo de relógio, 5 minutos. Cada jogador vai ter 5 minutos para jogar. Vai ter um cronômetro. E o cronômetro, toda vez que você estiver pensando, ele vai fazendo a regressão, 4,59, 4,58, 4,57. Se você deixar zerar aquele cronômetro, você perde o jogo.
Então, muito cuidado. Aqui o professor vai criar uma senha para o campeonato. É Joelson. Ah, não é a senha do Luchess. Olha lá, criei já. Agora, para você entrar nessa sala aqui, você vai colocar o link para vocês aí no chat, que é a senha do torneio. Não é a senha do Luchess. É Joelson minúsculo. Beleza, gente? Agora vocês vão, pode entrar aí. Aqui está o meu nome, Joelson, que já está na sala. Agora lá. Olha lá, Catarine Sacarolhas. Que isso? Sacarolhas já entrou. Agora eu estou aguardando vocês entrarem. Quem que é Sacarolha? Ah, o Caio. Tá, o Caio Murilo já entrou, gente. Vamos ver mais. Ah, Mariazinha já conseguiu. Na outra turma do primeiro A, 10 conseguiram entrar, gente. Vamos ver essa turma aqui que mais gente. Nós estamos em 15 alunos na aula. Olha lá, o torneio vai começar daqui a 3 minutos. Pode ver que o professor colocou uma contagem aqui, ó. Olha aí, 3 minutos para começar o torneio. Daqui a pouquinho, o próprio programa vai fazer aí o parceiramento. O que é emparcerar? Ele vai colocar nós para jogarmos, tá? Quem que é Sakura? Sakura. Casey não entrou, Giovana não entrou, João Gabriel não entrou. Cadê o João Vitor Moreno? Não conseguiu entrar Professor, ainda? esqueci como é que faz mesmo. Quê? Como é que é para fazer para entrar mesmo? Ô, Jesus, expliquei tudo agora. Ó, quem não tá conseguindo entrar, vou colocar aqui no link. Vou colocar o link aqui no Meet. Como você deve entrar? Ó, o link do YouTube. Certo? Link do YouTube. Agora, ele explica como você tem que cadastrar. Agora eu vou colocar também o link do torneio. O link do torneio, que é o link da Lichess. E a senha do torneio é Joelson. Tá? Nós estamos em 5 alunos que conseguiram entrar. Falta 2 minutos para começar o torneio, gente. Vão tentando aí. Professor, depois que começar o torneio, eu posso entrar? Pode. Então, quem não está conseguindo, tem aí a aula toda para tentando. Se você não estiver conseguindo registrar, quando você clica lá em registrar, ele fica em vermelho o que está dando errado. Pode ser seu nome, pode ser seu e-mail, pode ser a senha. Vê lá o que está acontecendo. Beleza, gente? Lembrar por causa do nome. Eu já coloquei uns 20 nomes diferentes, eu não consigo entrar, eu não sei por quê. É o nome. Coloca número no meio, sei lá. Vou tentar, peraí. Ó, o nome tem que ser tudo minúscula, o nome não pode ter caracteres diferentes, não pode ter ser cedilha, viu? Não pode ter ser cedilha. Dois pontos no meio, essas coisas, tá? 1 minuto para começar o torneio. Nós estamos em 5 pessoas aqui para jogar. Vamos jogar. No final, nós vamos ter um pódio aí dos 3 primeiros, beleza? Quinta-feira nós vamos fazer de novo esse campeonato. Então, quem não conseguiu entrar hoje, já se liga aí para a próxima aula. Vão tentando. Saca Rauch, Alisson. O que é isso? Isso. 30 segundos para começar. Dole uma, dole duas. 24. Vai abrir agora a contagem regressiva, hein, gente? Sakura. Olha lá, 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 1, 0. Olha lá. Agora ele vai
dizer pra gente contra quem nós vamos jogar. Beleza? Olha lá. Estão vendo? As brancas têm que começar, gente. Só que não demora para começar, senão vocês perdem antes de começar. Olha lá. Mariazinha está jogando contra Sacarrolhas. O Pombo está jogando contra o Candy. E Mariazinha contra a Sacarrolha. Aqui do lado direito, a gente está vendo quem está jogando contra quem. Esse tabuleiro aqui principal é a Mariazinha contra a Sacarrolha. Nem sei quem que é a Sacarrolha. Nós estamos só em 5. Quem não está conseguindo entrar, vai tentando aí que dá tempo ainda. Nós temos 24 minutos para acabar o torneio, tá? Cada vitória vale 2 pontos. Se você empatar, vale 1 ponto. E se você perder, você não ganha na dicas nem na dicas. Cuidado com o cronômetro, esse cronômetro grande que está aí, ó, 5 minutos, 4,57, 4,51. Se chegar a zero, você perde, tá? Por tempo. Não deixa o tempo acabar. Beleza, gente? Quem não está conseguindo aí? Estão tentando, pelo menos? Tá difícil, Casey? O que que não tá passando aí? O nome? Você tá fazendo minúsculo, sem caracteres, não põe sem cedilha, número não, só põe nome. Qualquer coisa, gente, abra aba anônima. Vocês sabem abrir aba anônima no navegador de vocês? Aba anônima? E tenta lá, às vezes dá. Guilherme, tá jogando? Yuri? Professor, eu consegui cadastrar. O que, que tem que fazer no e-mail agora? Eu já esqueci tudo. Você vai no... Mas você foi no teu e-mail já? Já confirmou? Eu recebi o e-mail do site. Confirmou. Espera aí que eu vou olhar. Clica no e-mail e confirma. Aí você vai agora clicar no... no link do torneio. Que o professor colocou aí no chat. Que é esse aqui, ó. Link do torneio. E agora a senha. Senha do torneio. Joelson Minúsculo. Tem muito pouco, gente. Só 4 alunos que entraram. E aí, gente? Mais alguém entrou? Opa! Estamos em 7 agora. Gabriel entrou. Olha lá, o João Gabriel já ganhou a primeira. Ganhou do... Ó, quando acabar o jogo, gente, vocês têm que clicar em voltar ao torneio. Presta atenção. Quando acabar o jogo de vocês, vocês têm que clicar em voltar ao torneio. Tá? Se vocês não clicarem, o computador
ele imagina que vocês não querem jogar mais. Então, acabou, vai ficar do lado direito assim, voltar ao torneio, pause. Você tem que clicar em voltar ao torneio. Qualquer coisa, aqui, ó, tá escrito entrar, em verde. Entrar, tem que clicar. Clica ali. Se tiver escrito pausa, é porque vocês estão dentro, tá? Olha lá, o Sacarrolha tá jogando contra a Mariazinha. Sakura tá jogando contra o Pombo. São esses jogos que estão acontecendo. O professor Joel se deixou em pausa dele, porque eu não quero jogar contra vocês, tá? Vai que eu perca, né? Temos 18 minutos para acabar o torneio. Vou aproveitar e fazer a chamada. Aproveitar que vocês estão jogando e vou fazer a chamada. Quem está aqui? Deixa eu ver, deixa eu ver, deixa eu ver. Caio. Caio, João Gabriel. João Gabriel. Estou fazendo chamada. Giovana. Casey. Giovana Gabriela. É isso? Casey está aqui. João Vitor Moreno, João Vitor da Silva. João Vitor. Presente, João Vitor Moreno. Moreno, João Vitor da Silva. Aí nós temos também Arthur Wallison. Alisson, Arthur está aqui também. Tchu, Maria Eduarda. Vê se eu falo o nome de vocês, hein? Maria Eduarda. João Afonso está aqui. João Afonso. Vai ter que esperar para continuar? Gente, quando acabar o jogo de vocês, vocês têm que clicar em voltar ao torneio, tá? Aí vai estar lá em cima assim, ó, pareamento. Tem que esperar que o computador que acha um adversário para vocês, tá? Amanda tá aqui também, Yuri tá aqui também, Yuri Simões, Guilherme Hideck, Guilherme Hideck, não, Guilherme Vitor, Guilherme Hideck, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 alunos, é isso? Alguém... Eu não falei o nome de alguém, gente? Ajuda aí. Acho que já falei de todos, né? Alisson, Amanda, Arthur, João Vitor da Silva, falei. João Vitor da Silva, Guilherme, João Afonso, João Gabriel. João Afonso, João Gabriel, João... Nossa, quanto João, gente? Da Silva, João Vitor Moreno. Casey, Maria Eduarda. Yuri. É isso mesmo. Legal. Nananã. Chamada feita.
Como é que tá o torneio aí, gente? Ó, o João Gabriel está com 4 pontos, é o primeiro lugar. Saca-rolhas em segundos. Sakural em terceiro lugar. Não esqueça que depois que acabar o jogo, vai aparecer aí as brancas venceram, as negras venceram. Você tem que clicar em retornar ao torneio, tá? Falta 14 minutos para acabar o nosso torneio e a nossa aula. João Gabriel está jogando contra o Saca-rolhas, Yuri está jogando contra o Sakural e o Pombo está jogando contra o Jair Bolsonaro. Ó, viu como eu sabia? Jair Messias Bolsonaro. Ó, nós estamos com 8 jogadores. O Yuri não jogou ainda, Yuri? Yuri, não jogou ainda? Cuidado com os 5 minutos, se zerar vocês perdem o jogo. Professor, como é que empata no jogo de xadrez? Se empatar é um ponto. Como é que empata? Se um dos duas equipes estiver só com um rei e o adversário não atacar esse rei, fica jogo passivo. O que é jogo passivo? Quando ninguém ataca, ninguém defende. Fica lá só enrolando. Aí o sistema aqui vai dar empate. Tá? Então, se você estiver em boas condições, tem que atacar o rei. Não deixa o rei à vontade. 12 minutos e 14 para acabar a nossa aula e nosso torneio. Quinta-feira faremos também esse campeonato. Então, quem não conseguiu entrar, se registrar, vai tentando. Estamos com 8 jogadores agora. Consegui me cadastrar, é isso aí, João Vitor, amém. Agora você entra no torneio, é o link, é outro link, então o link é esse, está aí no chat. Quando você entrou aí, você vai ter que fazer o login no LeChess. Se você já tiver logado, a senha do torneio é Joelson, tá? Beleza? Nós temos mais um jogador aí.
Não entrou? Ó, a Mariazinha, quem que é Mariazinha? Ela tá pausada, ó. Tá com dois tracinhos aí do lado do nome dela. Então ela não está jogando. Ah, você que pausou? Para vocês entenderem, ó, o Sakurai, por exemplo, está em primeiro. Na frente está escrito 4. 4 quer dizer que ele está com 4 pontos. O João Gabriel com 4 pontos. Sakahori com 2 pontos. Esses dois números que aparecem na frente, por exemplo, o Sakurai está 2-2. O João Gabriel está 2-2. Quer dizer que eles jogaram duas vezes. Em cada partida ele ganhou 2 pontos. Então, 2 mais 2, 4. Tá? O Sakahori só jogou uma. O Yuri jogou uma, perdeu. Mariazinha jogou duas, perdeu as duas. Pombo jogou uma e perdeu. E o Bolsonaro perdeu as duas também. Tá, gente? I'm going under, and this time I fear there's no one to save. This all or nothing really got a way of driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know, somebody to help, somebody to hold. Bolsonaro não tá nem sabendo jogar xadrez, Giovanni. Muito bem, olha lá. 6 minutos para acabar. Sakahori em 4, Sakurai em 4, João Gabriel em 4. Gente, tem alguns critérios de desempate, tá? Depois, na hora que sair o placar geral, a gente vai ver os desempates, tá? Vamos que vamos. Vamos, galera, jogando. 5 minutos. Ó, esse tabuleiro que tá aparecendo aí, o Sakurai tá jogando contra o Sakahori. Tá? O Sakahori está de negras, o Sakurai está de brancas, são os dois primeiros lá. Quem ganhar aí praticamente é campeão, tá? João Gabriel também. João Gabriel tá jogando? João Gabriel contra o Pombo. Se ganhar, pode ir para 6 pontos, tá? Mas tem também os bônus. Esse programa dá bônus, tá? Para quem ganhar, por exemplo, em seguida, certo? Estão vendo que tem um foguinho ali na frente do Sakurai e do Sakahori? Isso aí é bônus.
acabar, que só falta 3 minutos, gente. Dá pra acabar a aula e o torneio. Dois minutos e meio. Dois minutos. Minuto e meio. Ô, gente, aqui também tem aquele esquema assim, de critério de desempate. Se você ganhar de uma pessoa, vamos dizer, entre aspas, fraca, você não ganha muitos pontos. Se você ganhar de uma pessoa que é mais forte, que teve mais vitórias, você ganha mais pontos, tá? Tudo a critério de desempate. Então, depois, ó, falta 40 segundos, o programa já vai dizer os três primeiros, tá? O pódio. Primeiro lugar, segundo lugar e terceiro lugar. 8 alunos conseguiram entrar, né? Quer dizer, 9, né? Um sou eu. Aí, na próxima quinta, nós vamos continuar esse torneio. Vão tentando. Eu vou colocar depois lá o link do YouTube para vocês tentarem entrar, tá? 10 segundos. Vamos ver, vai aparecer agora, então, os vencedores. Olha lá, 3, 2, 1, acabou. Vamos ver. Olha lá, primeiro ficou Saca Rolhas, por critério de desempate, né? Segundo lugar, o Sakurai, e terceiro, João Gabriel. Estão vendo aí, gente? Vou colocar aqui no nosso grupo, aqui, os vencedores. Beleza, gente? Acabando por aqui, já passou até do horário, aí na quinta-feira a gente volta a fazer esse festival, tá bom, gente? Tchau pra vocês! Tchau! Até quinta! Tchau! Valeu! Olha lá, quinta-feira tem mais, quem não conseguiu se cadastrar, vão tentando!